Jean-Pierre, pela esquerda, passe pro Cebolinha. Lá pela linha de fundo, tentou, cruzamento, espalma o goleiro, olha a chance, é puxa! Número 29. Você acompanha o cruzamento do Cebolinha, o desvio do goleiro David, Diego Souza, na sua função que é centroavante, mandou a bola pra rede com um gol vazio. O artilheiro do Grêmio no gauchão, Diego Souza, número 29, faz o seu sexto gol no gauchão e abre o placar do CTL Dourado em Eldorado do Sul. 1 para o Grêmio, 0 para o Ipiranga, aos 38 e 30 do primeiro tempo. O Ipiranga chegando no ataque, a bola batida, é bucha! De fora da área, que me parece, deixa eu só confirmar, o lateral Muriel, ele mesmo meteu a pancada de pé direito. Empato Ipiranga no CTL Dourado. Logo que o Grêmio abriu o placar, o Ipiranga já devolve o gol. Um para o Grêmio, um também para o Ipiranga. Que golaço aos 43 minutos. Que paulada do Muriel.